time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And feminina, Penagi de Goiânia, Goiás. Ela tem três lutas no card no Amador. Ela que representa a equipe Magnum Evolution, Professor Camarão. Vem pra categoria dos 52 quilos. Ela é